rapaziadinha, feirinha do rolo aqui, ó. Lotadinha, mano. Acabei de chegar na feirinha. Já achei um joguinho aqui, ó. Um joguinho de Play 2 aqui, acabei de achar. Quanto tá esses aqui? Esse daqui tá 3. 3S cada um, desses assim? É. Esse daqui tem tá mais tá, aí? Tá 3 milhões. Ah, é que é paralelo, né? É. Esse daqui é 3. Esse daqui é 5 também. Deixa eu ver. Esse aí é... CD original. Ah, CD de música? É, original. Tem mais não, só tem esses aqui paralelinho, né? É, tem esse aqui dentro da frente, que tem só esse mesmo, que não deu pra trazer tudo não. Tá bom. Vou dar uma olhadinha já. Aí, a feirinha. Acabei de chegar, vou dar uma olhadinha aqui. Dá um jeito. Tá bonitão o PSP. É 2000, pegando todos. Esse é o 2000 modelo? 2000. A bateria dele é originalzinha também? Original. Original. É, rapaziada, o PSPzinho aqui. Show. Show de bola. Feirinha. Feirinha tá cheinho. O joguinho é diferente, né? Você viu, você vai passar aí. Mas vale aqui o mapa só do GTA. De repente eu acho no rolo que eu acho. O joguinho solto. É. É só o... Na verdade, só vale aqui mais o manual. Deixa eu ver aqui. Isso aqui é seu? É seu? Tá trazendo agora o notebook, né? Deixa eu ver o que o velho tem ali. E aí, velho? Master System. Master System com dois controles. Um Gran Turismo. Um Nintendo Wii. Trouxe pouca coisa hoje, né, velho? Os controles original, só que no estado, né? Os controles tudo no estado. Deixa o de Play 4, o Wii. Se o Wii funciona, velho? Tá 100%? Dois controles. Lotezinho bacana, Mario Star. O Anderson pegou aqui, ó. Essa Mario Star você pagou quanto? 50 só nela. E os jogos aqui? Pegou tudo junto? 10 em cada. Mídia boa? Você já deu uma olhada? Tá bom, joguinhos bons aqui. É, quando ele chega, tudo são bons. O Master System pegou a parte também? R$20,00. R$20,00 ainda. Memória que ele é de Xbox, sei lá, não vai trazer não? E o controle tá bom. Só tá parecendo meio abertinho, né? Só dá uma manutençãozinha. O Master veio com o controlezinho também. Não gastou nem 100 conto aqui, só a fitinha já vale 100. Tá bom pra caramba. Veio dois memory cards ainda. Três? Tá um finalzinho. Eu peguei junto com o game e os outros. É originalzinho ainda o memory card, né? Estourou. Tá bom pra caramba. Três joguinhos. Se fizer os três, você faria quantos, você falou? Ó, vou fazer os três faz 30 pra você. Os três por 30? Por 30. Com os risquinhos, eles, eu acabei de ver aqui. Deixa eu ver se esses aqui também tá com risco. 30 nos três. Deixa eu ver o risquinho. Esse aqui já tá sem risco. Esse é de esporte, que eu não saio muito. E esses dois aqui, o melhorzinho, tá com risco. Vê se vai funcionar, né? E aqui tem bastante relógio também. Relógio sempre tem esses reloginhos do centro. O pessoal pega pra revender. Aí, vamos dar um giro na feirinha pra ver o que acha. Os seus games que tem na feira. Cadê os games, Guinho? Trouxe nada? Tô sem. Tá sem sabadão, hoje. Sabadão. Só sabadão? Sabadão. Demorou. Aí, ó. Tem fonte pra caramba. Fonte de panela. Vamos ver aí se acha alguma coisa interessante aí nessa feira. As coisinhas, hein? Spider-Man. Dá um giro, rapaziadinho. E aí, Bahia? Cadê o Bahia que não traz mais game? Joguinhos aqui é paralelo. A capa é do original, eu achei até que fosse o originalzinho. Paralelo. Aí. Fonezinho, tem bastante fone também. Vou procurar alguma coisa boa aqui na feirinha. A gente acha que parece um PSP aqui já. Controles em paralelo. Dá uma olhada aí. O que tem mais? Tem um somzinho ali também bacana, parece. Aqui. Não, pensei que era um cabo de Xbox ali, mas não é não. Dá uma olhada bem, né? Geralmente parece algumas coisinhas boas. Tem bastante filme aqui, DVD, as notinhas antigas. Olha a coleção do Harry Potter.
Colaçãozinha do Harry Potter aqui, bacana, cara. Play 3 Fat. Tá só a carcaça aqui. E um Xbox 360. Deixa eu dar uma olhada aqui. Sem HD. Esse tá, deve ser luz vermelha esse daqui, né? Tá levinho, só a carcaça também. Controlezinho para lá. Só a fonte aqui parece de Mega. Acho que a gente serve com Mega Drive essa fonte aqui, mano. Os controles em paralelo também. Uma TV Box. É, vamos dar um girinho. A televisãozinha. Essa daqui cinzinha, essa daqui é da hora, hein, mano. Cor cinza, vamos ver se tem. Esse daqui é o RF ainda. Televisãozinha cinzinha RF ainda. Se fosse a ver já dava pra pegar já, mas é RF, eu tô correndo. Aí galerinha, olha o tamanho desse boot aqui, ó. Esse daqui é pro Augustão, parceiro. Pezinho 46. Não tem troco. Não tem troco. Virão, girinho aí. Aí, pegou mais coisa, hein? O Xbox é o quê? Luz vermelha, será? Sim, luz vermelha. Pagou merreca também, né? Paguei. Você olhou o HD pra ver se tem? Tem não. Tinha um outro ali, mano. Só que o outro tava mais leve. Esse daqui tá pesadinho. Esse daqui já tá com tudo dentro, pelo menos. Tá bom. E o notebook? Pagou quanto esse notebook aqui? 50. Ah, positivo. 50 conto. Pô, esse daqui é bonitão. É que eu não manjo de notebook. Eu sei que aparece um monte aqui, mas eu não pego, não. Costumo pegar, não. Esse daqui parece que nem abriram, né? Ah, não. Foi aberto, sim. Pô, mas tá bonitão esse daqui, 50 conto. E fonte, não tem não? Não, não veio fonte. E aquele cara que tava com as partes de fonte ali, será que não tem nenhuma não? Veio ali, é, 100 conto nos dois, estourou. 2020, tá vendendo já o de Páscoa já, lá. 2020, esse preço não dá não. É, se fosse o... já tava bom. Tá pedindo 30 conto, se fosse 20 reais até levava. Tem umas coisinhas. Felinho rolando. Vamos ver se eu acho mais alguma coisa interessante aqui. Essas paradinhas de miçanga, esses bagulho, né? Olha os bonequinhos. Você não curte ter esses bonecos aqui? Olha esse daqui que é bacana. Grandão, né? Olha, rapaziada, os bonequinhos. Casinha das princesas. A feira tá meio espaçada hoje por causa do mau tempo, mano. Teve gente que já pegou e foi embora na primeira garoa que deu. Ó, tá espaçada, tá vendo? E aí tem bastante parte de gente que já puxou o carro hoje. Mas tem bastante coisa ainda na feira. Garimpando aí, ver se acha game. Hoje tá meio devagar de game aí. Apareceu alguns play. E só. Sim, de coisa boa mesmo, só foi spray pratinha. O arroz que era da carne. O que você tá procurando aí? Acabou. Parece um mercadinho, né? Ali, ó, que da hora ali. O arranjo. É. Show. Chuteirinha. As paradas aqui ainda, hein? Falou? Toma aí, tá bom. Vou colar lá no. Ó. Que bom de dar uma limpada. Só tá com coluna, sabe? Esse barato aí, né? É. Não, essa parte aqui já tá um pouquinho mais. Aqui os vinil. O pessoal gosta de garimpar aqui, os vinil. Que é bom pra achar jogos de Play 1, mano. Paralelo, originalzinho. Sempre é bom de ficar procurando aqui. Pra garimpar aqui é bom. Beleza. Piratinha? É. Feirinha aí. Umas bikes. Tem até bike aqui, panela, tem de tudo aqui. Os acessórios. Feirinha tá rolando, tá cheio hoje, mano. Tem bastante coisa aí hoje na feirinha. Tá cheio, só o clima que tá meio ruim. Tá meio chovendo, né? Chovendo aí, mas a feirinha tá rolando. Tá rolando bem aí. Aí, ó. Essa daqui é de Wii. Guitarrinha de Wii é boa também.
É brechozinho. Brechozinho. Vamos ver o que tem aqui. Se tem alguma fonte, mas. Não tem, não. Ah, tem câmera antiga aí. As câmeras antigas que o pessoal curte. Aí você tá nessa visão aí. Soneco. Olha os bonequinhos aqui. Olha os bonequinhos. Obrigado. Ó. Quanto que tá esse aqui, senhor? É 3. 3 reais? É. Esse original. É, esse aqui é bonitinho. Eu peguei bastante pro meu filho desse aqui. 2 é 5. 2 é 5? Quer um aqui? Faz 2 reais, você tá de barulho? Aí, já tem uma oferta de 2. Você tem tatuagem? Eu tenho uma coleçãozinha completa aqui, por isso que eu não quero ver. Ah, o meu filho gosta. Tartaruga eu curto, mas ele pega tudo, então acaba que vai pra ele, né? Pega ali por 2. Eu vou pegar, não. Dá 2 aí. Esporte não vale muito, não. Esporte não vale muito. Vai dar quanto? Esses daqui de esporte aqui não vale nada, pô. Não é desfazendo, não, é sério mesmo. O pessoal não dá valor, não. Que dá quando é joguinho de tiro. Quer dizer que tá até pra mim já não tá ruim. Joguinho de tiro, assim, ó. Esses aqui é. O único jogo que você tem aqui melhor é esse aqui, ó. Dá 40 conto em tudo aí. Em tudo? É. 40 conto em tudo, tem 4 jogos, não vira. Não vira. É, só se for o maior controle é paralelo. Isso aqui tá funcionando, hein? Aí, pronto, tá ligado. Deixa eu passar aí, é nóis. Você dá conta aqui? Vamos dar uma volta aqui. Esse controle de. Oi, tudo bom? Ó, vamos ver a outra tia lá agora. Esse controlezinho. A tia tem. Tá funcionando, pô. Olha a caixa do. Tá vendendo a caixa? Pedindo quanto? É 5 reais. 5 reais a caixa? Vou pegar ela daqui a pouco, calma aí. Eu já pego ela. Tá funcionando. Tá funcionando? É. Mas tá com a. Tá faltando a lingueta, né? É, tá travado, né? Tá quebrado a frente. Tem que testar, mano, no escuro assim. Quanto? 180. Qual o mínimo pra levar? Testar, pô. 170. Nossa, testa direitinho lá. É, tá com a gaveta estourada ali à frente já. Ô, pegar a caixa ali com a senhora. Você viu 5 reais a caixa? Ali, ó, do Xbox. Fonte de 500 não tá funcionando. Não tava precisando de uma fonte. Se tivesse boa, ia levar essa daí. Tá, não. Computador funciona? Esse aqui? É? Não. Também não? Também. Aqui é tudo no estado, essa partezinha. Esse aqui é tudo. Só os controles. Só os controles de computador que funciona. Esse aqui é tudo pra tirar peça. Entendi. O Master System. Tá funcionando também? Funciona. Quanto? Sem fila. Sem conta. Os Kinect funciona. Fontezinha é paralela? É paralela. É paralela, hein? Funcionando também. Os Kinect. Isso. Controle pra caramba. E aqui é o que você falou que tá funcionando, né? Funcionando, mas só todas que tá cabeças. Bloqueado. Todos bloqueados? Isso, todos bloqueados. Tirou tudo chip Matrix, né, meu? Foi não? Foi nada. E o Zui tá quanto, cara? O Zui faço 100 pila, um completo. Ô, 100 pila. 200 reais o completo. E 100 completinho? Pila pra cabeça, é? Entendi. Deixa eu ver como tá andando esse aqui. Ó, deixou tudo no esquema aqui. Tá bonito esses aqui, mano. Então, tá bonito mesmo esse. Olha aí, ó. Aí, galerinha, ó. Mais um aqui, ó. 20 reais o rapaz me fez aqui. Esse daqui, ó. iPod de 30 GB, tem mais alguns aqui, só de 8 GB, acho que só iPod, acho que é só, ah não, 2, e esse daqui acho que é celular, ah não, é iPod também, é que parece a primeira geração com iPod, são 3 iPod aqui, mas o que eu curto mais é esse daqui, ó, esse é o clássico, da hora, mano, 20 conto, 20, né, esse daqui, negão, tem o carregador dele, não? Hã? Não tem carregador dele? Rapaz, eu não sei, só se vê depois da outra. Aonde você colocou? Eu vou trazer uns carregadores aí. Tá. Ele só tem assim, ó. Mas não sei se dá pra ele. Faz 15 ele. Depois eu pego o carregador com você. Tá, pra você é da hora. Demorou. Esse aqui tá bonitão. Bonitão, mano. Você chegou nem a levar ele pra conserto, não? Não, não. Oxi! Mentira, mano. Ele já tava com ele na semana passada. Zé, isso de esporte? Guitar Rio Esporte. Para sempre ele pra ele abraçar, né? Às vezes parece um rolinho, às vezes não vende, mas os caras pegam um rolinho, pô. Sim, é. Mas tá bom. Não, moeda faz tempo que eu vendo, pô. Mas ninguém levou pra testar lá, não, né? Não, não, eu tô vendendo os dois aí, ó, por 160 os dois. 160 os dois? É. Olha lá, tá cheio de coisa ali ainda. Tá até lacrado isso daqui, ó. É, pô, tá lacrado. Lacradinho. É que aquele aí tá com o botão. Ah, você tá falando dos controles? Não, os controles também, tá igual mesmo. Tá vendendo moeda antiga também. Esse daqui, esse botãozinho aqui que é osso. Não, né? Não acho, tem nada nas carcaças, tem que ver se o leitor tá bom. Se o leitor tiver bom, nada interfere. Ó,
Quanto é esse joguinho aqui? Esse é 30. Aqui não, afinal aqui não. Hã? Não é aqui não? Não. E aqui é o botão com as rodinhas. Os mares de cabeça pra baixo. Galerinha, tudo beleza? Rapaziadinha, queria agradecer demais aí do coração, mano, a galera que está comigo aí durante esses 2 anos do canal, rapaziada. O mês que vem o canal completa 2 anos aí. Eu queria pedir pra vocês que não me seguem, mano, segue lá no Instagram, segue no TikTok, tá? É a mesma tag aí, @sdbomba, tá? Só entrar lá, consegue acompanhar ao vivo aí quando eu estou na feirinha, mano. Muita gente tem me procurado, os itens que eu pego na caçadinha aí o pessoal me procura bastante. Então segue lá no Instagram, consegue falar comigo. Tem todas as minhas redes sociais aí. Sem mais enrolação, vamos pros itens aí que eu peguei hoje, tá? Hoje a feirinha não estava tão propícia a pegar itens bacana. Tinha mais do mesmo, tá? Porém eu peguei algumas coisas interessantes. Peguei esse aqui iPad, tô pegando bastante esse iPad aí. Tô começando a fazer uma coleção, gosto de coisa retrô. E esse daqui, rapaziada, tá bem bonito, tá bem inteiraço aí. Paguei no valor de R$15 nele, tá? Ele tá com a bateria viciada, mas porém ele tá ligando. Vou até colocar no carregador pra vocês dar uma olhadinha já já. E esse outro aqui também paguei R$15, rapaziada. Só que porém esse daqui não ligou, tá? Esse daqui é de 30 GB, é um modelo clássico aí. Bacana. Então sempre que eu tô pagando aí 10 a 15 conto aí, tô pegando. Tem um pessoal que restaura aí e eu vou estar levando pra uns amigos meus dar uma olhadinha. Então tô começando a coleçãozinha também. Só queria mostrar pra vocês aqui esse detalhe, tá? Aí peguei esse Play 2, rapaziada, ó. Peguei pra fazer o PL, tá? Ele veio abertinho aí, mas vou testar pra vocês dar uma olhadinha também. Eu peguei realmente pra fazer o PL. Se ele der imagem, né? E aí eu consigo utilizar pra o PL. Peguei um controle paralelo de PlayStation 3, porém, ele tá funcionando, rapaziada. Eu já testei ele, tá? Agora descarregou. Só porque eu fui gravar o vídeo aqui pra vocês, acabou descarregando, mas ele tava ligando, rapaziada. Testei, ele tava funcionando. Testei ainda lá na feirinha. O rapaz tava com o PlayStation 3 ligado na televisão lá e eu acabei fazendo o teste, tá bom? Aí eu peguei esse Master System, rapaziada. Ele veio bastante sujo, eu dei uma limpada nele boa já. Higienizei, deixei bonitinho, tá? Funcionando também. Posso ligar ele na tomada pra vocês dar uma olhadinha se tá funcionando. Aí eu peguei um lotezinho de jogos, mano. Peguei um lotezinho de jogos bem barato. Paguei R$5 em cada mídia aqui, ó, do PlayStation 3. Se jogou um título bom. Far Cry também, ó. Esse daqui tá com um pouquinho de risco, mas eu creio que vai funcionar, que é um risco bem de leve mesmo. Tá, rapaziada? Peguei esse skin aqui também, ó. Ó, esse daqui veio mais completo, porém com um pouquinho de risco. E esse aqui também. Eu paguei R$5 em cada aqui, ó. Então não tinha como deixar passar. Às vezes, mesmo ele não funcionando, às vezes eu pego capinha, como ando demais nas feirinhas aí. Então aparece CD igual esse daqui, ó. Mídia solta aí, eu acabo utilizando, tá? Peguei outros também de R$5, ó. Esse daqui veio todo quebrado, mas o CD tá bom, tá? E esses daqui, o detalhe é que esses aqui de Xbox 360 dá pra polir. Esse daqui veio até mídia dupla, ó. Por R$5 não tem como deixar passar lá. E não tinha muita coisa boa na feirinha hoje, rapaziada. Então peguei o que tinha, ó. Esse daqui veio sem CD, nem vi, tô vendo agora. Tá? Como eu adiantei pra vocês, está funcionando, só queria testar pra vocês dar uma olhadinha. O Master System sempre dá bom, o Master System é difícil não funcionar, ó. Como vocês podem ver, está funcionando. Então, rapaziada, não esqueça de deixar o like no vídeo aí pra fortalecer. Cola lá no Instagram, segue nós lá, tanto no Instagram como no TikTok, SDBomba. E é nóis, rapaziadinha. Espero que vocês tenham gostado, fique com Deus e até uma próxima.